앞으로 여기 런칭될 오메가 3를 가져왔어요. Eu trouxe o ômega 3, ele é consumo dele, tá? Mas porque como a gente vai lançar esse produto agora no ano que vem, eu trouxe para mostrar, demonstrar para vocês o ômega 3 também. 여러분들이 이제는 혈관에 혈관에 대한 질병이 많이 없어질 거예요. A partir desse momento, quando vocês começarem a consumir ômega 3, as doenças que vocês tiverem nas veias, nas artérias vai começar a desaparecer. 제가 이거 시작하기 전에 요거 먼저 한번 보여드리고 그러면서 진행하면서 애터미 오메가 3는 알래스카 볼락에서 추출해요. 오메가 3 nosso, ele vem da do peixe polaco do Alasca. 아주 투명하죠. É bem transparente, não? 오메가 3는 이렇게 투명해야만 돼요. 오메가 3 tem que ser bem transparente. 시중에서 판매하는 오메가 3 중에 불투명한 것들은 성분이 좀 좋지 않은 것들이 많아요. Os ômega 3 que existem no mercado, que são mais translúcidos, que não é transparente assim, não são produtos bons. 일반 시중에서 판매하는 것들은 상어나 참치나 연어에서 많이 추출을 해요. O pessoal usa bastante ômega 3 que vem de tubarão, atum ou de salmão. 애터미 오메가 3는 알래스카 먹 청정 지역인 먹이사슬 맨 밑에 대구라는 물고기에서 추출해요. Ele vem do bacalhau realmente que mora na Alaska, que fica bem na parte de baixo da cadeia alimentar. 그래서 이거를 딱 오빠. 오빠. 자, 이제 이렇게 ele abriu o ômega. 자, 이렇게 스티리폴에 jogou em cima do isopor. 이렇게 터뜨렸을 때 잠깐 보여주세요. 앞쪽 예. 조금 카메라 쪽으로. 그런데 순간 숨었어요. Tá vendo que o ômega 3 ele foi absorvido pelo isopor? 스티리폴에 바로 스며들어가죠. 흘러내리지 않아요. E não tá escorrendo, né? 이게 스티리폴은 콜레스테롤 강도하고 비슷하대요. A firmeza, a dureza do isopor, ele é parecido com o colesterol que a gente tem no corpo. 그래서 다른 회사나 어떤 광고를 할 때 지방이나 콜레스테롤을 녹인다고 할 때 스티리폴 갖고 시연을 해요. Eles fazem, as outras empresas também usam o isopor para fazer a demonstração da eficiência do ômega 3. 그래, 어이구, 벌써? Olha como derreteu. Opa! Opa! 벌써 이렇게 뚫리죠? Tá vendo que ele fez um furo no isopor? 브라질 분들은 육류를 많이 드시기 때문에 콜레스테롤 치수가 높아요. O índice colesterol no corpo dos brasileiros é bem alto porque a gente come muita carne, né? 그렇기 때문에 한동안 많이 드신 분들은 다리에 하지정맥 여기 하지정맥. Sim, por isso que tem muitas assim, pessoas do Brasil criam varizes aqui nas pernas, sim. 그리고 이렇게 중풍같이 이렇게 E tem problemas de derrame também às vezes. 그런 것들이 전부 혈관이 막혀서 그런 거예요. Isso tudo acontece porque as artérias ficam entupidas. 자, 애터미 이 오메가 3는 그 함량 치수가 최고의 함량을 갖고 있어요. O nosso ômega 3, ele tem um índice bem ou no máximo possível que o corpo humano pode aguentar de EPA e DHA. 그래서 반드시 건강을 위해서 먹어야 하는 것 중에 오메가 3가 반드시 들어가 있어요. Uma das coisas que a gente precisa consumir para a nossa saúde realmente é ômega 3. 여러분들이 조금만 기다리시면 브라질에 이렇게 좋은 오메가 3를 아주 저렴하게 만나실 수 있습니다. É só aguardar mais um pouquinho que daqui a pouco nós vamos ter ômega 3 no Brasil, tá? Da Atom. Opa! Opa! 어우, 와야. 자, 이제는 여러분 혹시 비린내가 나나요? Vocês estão sentindo por acaso cheiro de peixe podre? 안 나죠? Nada, né? 다른 제품이었으면 벌써 여기에 비린내가 진동했을 거예요.
좋고 싱싱한 원료는 냄새가 나지 않아요. Os produtos que têm ingredientes bons e bem frescos não fazem esse não apresenta esse cheiro. 네. 저거를 그냥 삼키셔도 되고 저 같은 건 씹어 먹어요. Vocês podem engolir a capsulinha ou se vocês não conseguirem, vocês podem mastigar e engolir o ômega 3 da forma simplesmente engolir o ômega 3. 그래도 비린내가 나지 않아요. E não sente, não tem o cheiro de peixe, tá? 자, 나중에